Olá, galerinha, mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos trazendo de novo Hospital de Animais. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Hoje a gente vai jogar sozinho com uma classe diferente. Eu vou comprar na frente de vocês. Aqui, vamos. Eu tô indo comprar a classe. Pra quem acha que eu vou comprar enfermeiro, não é? Enfermeiro. O meu é até secretário. O máximo foi paramédico. Eu vou pegar secretário. Eu tô tentando, é porque aqui é meio ruim. Ah, tá sei. Já sei. Ah, não dá. Aí, foi. Comprei. Equipado. Aí, foi. Jogando com uma classe diferente. Vamos entrar. Começando agora. A gente tá sozinho. Lembre-se. Estamos entrando, estamos carregando. Aí, tá feito? Vamos começar pegando um café. Vai vir o primeiro paciente. Ervas, primeiro. Lembra que eu falei no outro vídeo? Ervas é o primeiro e segundo é gotas oculares. Vai, meu Deus. Eu estou aqui para o meu compromisso, tá? Eu não é uma anomalia, sabe? Porque os primeiros não são anomalia, eu já expliquei no outro vídeo. Ele tá indo. Ó, vamos, eu te acompanho. Eu não consigo direito, porque a gente é sempre mais rápido que os resistentes. Daí é mais difícil. Tá bem difícil aqui acompanhar. Gente do céu. A gente vai tentar bater o recorde de turnos, que todo mundo sabe que é uma unidade que tem outro vídeo. Eu já falei, né? Foi analisador, dor de estômago, eu tenho que ir na cabeça do paciente pra lá, às vezes. Agora eu saio e venho aqui e para que eu não tô sozinho. Ninguém foi tratado comigo pra ser eu fui contratada, eu fui o único contratado. Eu sou um novo. Estou aqui há anos. Hoje é o primeiro turno, seu cabeção. O primeiro turno ainda. Eu estou aqui há quantos anos? Tá difícil, hein? Tá bem difícil. Já conta. Vai rápido. Foi. Vamos. Buguei o jogo. Buguei. Olha isso. Eu vou explicar uma coisa. Vou ensinar um pouco pra vocês. Se vocês virem aqui em cima e tentam subir aqui, ó, vocês bugam o jogo. Tem que subir no armário no quarto 2 e em cima da telinha assim, ó. Tá vendo esse armário aqui? Eu subo, daí eu faço assim, ó. É bem bom para escapar de anomalias. E um lugar que é bem bom para se esconder é aqui, ó. Daí só dá para sair pulando. Ó, o café tá pronto. Vamos tomar café. Cafezinho. 2000.
Pior que é mesmo. Eu vou ter que perder essa unidade. Senão tem que ficar 1 hora. Agora vai quebrar o vidro. Tive que fazer isso mesmo. Agora tu vai embora. Que a anomalia até da feia. E tu para de me encarar. Isso é uma anomalia? Vamos ver. Se for, tu vai embora. E aí, eu sou Hiro. Ah, não. Eu tenho compromisso. Isso sempre acontece, né? Sempre. Quem joga Hospital de Animais já sabe. Hiro vai estar na B. A cada paciente que eu dou certo, eu ganho uma sanidade. Agora que eu descobri. Rão da contabilidade não é anomalia nunca. Meu nome é Rão da contabilidade. Eu faço café, falta tudo. Vou ensinar um bug também aqui, ó. Ó, viu? Eu tô no ar. Eu já ensinei 2 bugs pra vocês nesse vídeo. Ih, vou aparecer de novo. Pode cancelar o vídeo. Não! Pode cancelar. Não! Gente, não liga pra minha mãe, tá? Pausa então. Gente, não liga pra minha mãe que apareceu. Liga pro jogo. Ó, vamos ver. A câmera baixada. A anomalia das câmeras é perigosa, senão perde sanidade. Mas dá para até morrer por essas. Pronto, café. Eu vou tomar 2 goles para deixar pro Barney. Que barulho é esse? Antes eu vou fazer um bug. Coisa. Não tem graça nenhuma. Ai. Pode ir embora. Foi. Estarei no quarto 5. Vamos tratar agora. São quantos? 3, tá bom. Tá? Vamos no ramo da contabilidade. Vamos ver o que ele precisa. A gente vai ter que ver. Nossa, cabelinho na régua. Pronto. Tá bonito. Termo e xarope maple. Termo e xarope de maple. Xarope de maple e termo. Agora pode ficar tranquilo que o ramo da contabilidade nunca é anomalia. E o rateu. Vai logo, micro-ondas explosivo. Vamos ver. 2 estômagos, ervas. Tá indo, paciente. Eu acho que se falar estou com fome já dá tudo certo. Vai, micro-ondas explosivo. Eu não entendo porque o da sala 5 é roxo e todos são de outra cor. Eu não lembro. Sangramento.
Anomalia. Vem embora, anomalia. Não é anomalia. Vai embora. É bem ruim deixar a anomalia entrar no hospital. Vai. Ele vai abrir novas escalações. Eu já vou até me preparar. Ó, vocês querem ver minha skin? Eu vou ficar paradinho assim, pode ser? Tá, tá bom. A loja de suprimentos ficará por... Ó, a minha skin é essa agora. Vocês sabem o que eu compro? Esse ou esse. O que mais me ajuda é esse pra comprar. 183, 100 reais eu ganhei. Não sei quanto. 100 não dá. Até dá, mas enfim. Já tem impressora nova. Vou comprar esse. Dá pra... vou comprar os dois. Não, não dá. Outro não dá. Preciso de mais dinheiro. E o café aqui, ó. Tô achando que é uma anomalia. E não precisa ficar tão apressado assim, né? Vamos ver tua foto. E vamos ver aqui. Câmera. Vamos ver. A gente vai descobrir quando atender ele, se não é uma anomalia. Aumentei e abaixei. Sério mesmo? Sério? Ele é uma anomalia, eu acho. Acho que sim, só aumentei e abaixei. E aí eu sou Caíto. Achei teu nome meio estranho. Tô fotinho nas câmeras, que eu não sei se eu nem olhei. Se for pra cirurgia, eu atendo agora. Se não for, é não. Eu quero que tu vá pro Caicujô. Tá, Caicujô. Quarto 8? É o que eu faço. Pode ir embora. Não. Deixa eu ver. Deixou cocô no chão. Miserável. Sora é o primeiro. Ou vai tirar um cochilo, eu tenho que fazer tudo. Olha, não é esse, é esse. Kit médico, tá do outro lado. Medicina. Esse. Não é anomalia, né? E tu, persianas na cara. Pode ir embora. Tô nem aí pra ti. Eu posso te recusar. Eu sou obrigado quem quer anomalia, na verdade. Na verdade, sou obrigado a recusar. Era anomalia até demais aquela. Era sorridente, era preto, era olho estranho, era tudo. Gente. Vamos olhar nas câmeras. Sabia que o café estava pronto. 1, 2, 3. Sem sanidade. Sem sanidade. Meadoves. Que susto!
Shakespeare virar anomalia. É o quarto 8. Não, é o 7. O coração dele morreu. Meu Deus. Parou. Parou. Eu tô aqui no batimento de coração. No videogame é rápido. Não preciso fazer nada. Eu já tô indo aqui. Se for uma anomalia, eu deixava assim. O que eu tô fazendo que tá com desidratação? Já sei, eu vou pegar da sala de cirurgia, que eu acho que é melhor. Foi. Quem que tá aí batendo o sininho? Que nem um louco. Para de bater o sininho que nem um louco. Deixa eu ver se vai virar uma vez. Se virar, eu já venho pra luta. Vai! Sai! Não tá dando certo? Já estamos no turno 3. O 11 é a minha máxima. É melhor descobrir pessoalmente, não nas câmeras. Olha. Olha, ó. O cara já foi. Estarei no quarto 1. Eu acho que do quarto 5 é anomalia. Vamos esperar. Olá, meu nome é... Não consegui. Tá meio estranho, hein, Wesley? Cabeção. Dá pra guardar. Socorro! Tem. Tá meio estranho. 10 pontinhos? Pra quê? Eu estarei no quarto 6. Desmaiei. Eu não quero perder tempo. Agora tem que tratar meu paciente. Eu já tô com medo. Imagina. Mais ainda. É desse olho aí gigante que fica roxo. Metade da sala. Tá, então até o aviso de... Eu já sei o que é. Não. Vai embora, item. Vem termo. É isso mesmo. Agora tem fantasma. Sério mesmo? Sério? Ai. Eu sou secretário. Tô jogando secretário. O que tu precisa? Maplezinho. Soro, né? Maple. Eu tô com medo de ser uma anomalia. Se ele for, daí já era pra mim. Eu vou te observar pelas câmeras, médico.
Ai, tá bom, tá. Tá bom. Eu não sou cego, anomalia, camaleão. Tu também não. Eu tenho 3 cafés no meu inventário. Tem uma anomalia? Eu tenho 2 lasers. Taram. Tá. Dá off sem conversar. Pra só. Ele é preto ou é azul escuro? Eu sei pra. Isso. Tá. Vai. Vai de uma vez. Eu já tô sem paciência. Eu não aguento mais pessoas falando aqui nesse jogo. Ainda aqui o último cara foi comigo pelo Hector Wesley Cabeção. Esse daí é o cabeção mesmo, irmão, da contabilidade. Vai. Sem conversa. Você é meio suspeito. Você é suspeito. Da seleção brasileira, já perdeu, e o música e o sério, seu nome é música e o tá? Tô com medo. Por uma mamãe que tá morrendo. Meu Deus! Pera! Vai embora. Bem melhor. Sou bem sério mesmo. Sou bem sério. Sou nada, né? Esse daí vai pressionar na cara. Tá nada pro teu compromisso. Pode ir embora, Maria. A mesma coisa, pressionada. Oi!
Eu sei que ele é uma anomalia, mas é que eu vou dar o item errado pra ele. Mica Lobo. Check-in feito. Sabia que esse jogo acreditou que não era uma anomalia? Vamos, anomalia. Vamos, vamos. Vamos. Meu Deus. Eu não tinha visto. Eu ainda perco 10 de sanidade. Eu só quero saber, porque eu não quero te dar o item errado. Ô filho, eu acho que já parou de gravar, porque tava cheia a memória. Aí? Não. Pode ir embora, meu amigo. Ih, morreu. Café pronto. Sanidade. Quero com fome. Não bate em mim. Senão tu vai pro saco. Visitante? Muito obrigado. Taser pronto? Tem 2 taser. Aqui. Ser pequeno tem suas vantagens. Eu ouço coisas. Eu vejo coisas. Rateus, só apareceu no turno 4, que demora. Tá, foi. Sou um louco, né? Tá. Não tem nenhuma, né? Não. 3 pontinhos. É o seguinte, filho, a carne Tá pronto? está dura. Tá. Se for uma anomalia, vai embora. Se for anomalia, vai te escapar. Rateu tá indo na sala 8. Deixa comigo. Rateu vai pra sala 8. Eu não mato ele. Ele não vai morrer. Até o personagem deito. Rata. Ratazana. A tesoura eu já tenho. Incêndio no quarto 1. Aê, ó. Não sai nenhuma anomalia. Aê, rato, eu tenho segundos. Um coração e 2 bandagens. Foi. Rateu sobreviveu. O rateu nunca é anomalia. Se tu for anomalia, você, momento crítico, pegando fogo no quarto 1, pra mim não é um problema. Vamos tentar sobreviver até o turno 7. Pelo menos o 7. É visitante?
Levante-se, Raquel. João da contabilidade. Fora da porta do... Foi. Momento crítico, né, paciente? Tá. Quando passar esse turno, vamos encerrar esse vídeo. Foi. Tá bom. Mato. Tem tanta coisa. Tá bom. Que não seja uma anomalia. Não da contabilidade. Tinha esquecido de ti. Eu achei que tu não tinha vindo. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. O que aconteceu com esse jogo? Esse jogo bugou a tara, a luz amarela, a tá roxa. Mas ainda consigo ser um burro mesmo. Eu vou adivinhar, acho que é por isso. Quase que eu mato o João da contabilidade. Eu peguei gotas oculares. E lembrando, o João da contabilidade nunca é anomalia. Eu sou tipo Wesley. Cabeção. Cabeção da secretaria. Vamos. Foi. Ervas e... Cara, também. Eu não consigo ser burro. Um do lado do outro. Que bom. Erva de xarope. Não podia nem avisar, né? Vocês já sabiam, né? Raio-X, eu sou bom. Foi, terminei o raio-x. Foi. Vamos. Aí. Coletar. Gotas. Tá. Tá, entendi. Bicho, tá ao contrário, mano. Não foi? Tomara que não fale o que eu não quero. Estou com fome. E tu também, amiguinho. Se for uma anomalia, vai tomar uma chocada. Não sei nem se é chocada. Eu sou esperto, eu tenho inteligência, não sou burro. Eu já venho pra cá. Desidratação, sou. Se for uma anomalia, vai tomar chocada na cara. Vai tomar choque. Mas tá chegando. Tá vendo? Canal, hein? Vamos ver se aparece a bolinha de ping-pong. Preparar. Prepare-se.
Ó, filho, a avó tá te ligando. Pode ir embora. Peraí. Peraí. Vamos ver. Cabeça de ping-pong. Cabeça de ping-pong. Não lembro. Tá.